começa a cantar, pra respeitar o desmultiplar. E nós levar nossa UDPM e Marquinhos. Eu vou buscar com penetreiro com uma boa chance. Que a minha graça pro chão é uma crise. Quero a prostituta, sai na obra de vídeo. Não vou ter tremendo, change outra crise. E feels good to be a gangster. É bom, né?